Olá meninas, tudo bem? Meu nome é Diane Gonçalves, tenho um canal aqui no YouTube onde compartilho a arte do crochê e hoje estou mais uma vez com vocês aqui na TV Círculo para compartilhar o passo a passo desse lindo casaco peludinho em crochê. Eu usei o fio decore e o barroco Max Color. Vamos então aprender? Para nossa videoaula de hoje, nós vamos utilizar o barroco Decore Luxo. Nós vamos usar em média dois barbantes, tá? O número da minha cor é a 330. Vou usar também o barroco Max Color na cor Marsala. O número da cor é a 7136. Vou usar para trabalhar com a espessura de fio do Barroco Decore Luxo a agulha Círculo Soft da Círculo 6.0 milímetros. E para trabalhar com o Barroco Max Color, eu vou usar a agulha da Círculo Soft 3,5 milímetro. Vou usar também uma tesoura para arremate. Vamos usar marcadores. Se você não tiver marcadores, pode ser um fio de outra cor aí, tá bom? E vamos usar também agulha para tapeçaria para a gente fazer os acabamentos do nosso casaco. Vamos então dar início à nossa aula. Bom, meninos, nós vamos fazer um casaco tamanho M. Se você quiser fazer um tamanho maior, é só você aumentar 10 centímetros das medidas que eu vou passar agora para vocês. E um tamanho menor, é só fazer 10 centímetros a menos. Nós vamos começar a trabalhar com o Barroco Decore Luxo. Como ele é um pouco peludo e difícil visualizar, eu vou trabalhar com o Barroco Max Color. Só que depois nós vamos realmente usar essa cor que eu estou usando agora para as mangas. Eu só vou fazer agora a demonstração de como nós vamos fazer o nosso corpo no Barroco Decore Luxo, tá? Só para facilitar aqui a visibilidade. Nós vamos começar com agulha 3,5, porque eu estou usando aqui o Barroco Max Color, mas com o Barroco Decore Luxo, você vai trabalhar aqui, ó, com a agulha número 6, tá? Nós vamos fazer igualzinho o que eu vou fazer aqui agora com o Barroco Max Color. Acho que deu para entender, né? Para um tamanho M, nós vamos fazer 80 centímetros de correntinhas. Nós vamos falar em centímetros, porque é mais fácil para vocês aí, tá? Eu vou fazer aqui um tamanho simbolizando os 80 centímetros, porque é bem simples mesmo, tá, gente? O que dá o charme na peça é os pelinhos do Barroco Decore Luxo, que fica super leve, mas eu vou usar Decore Luxo no vestuário, gente, sem preconceito nenhum, porque é uma peça que vai ficar incrível, leve, quentinha, tá? Porque ela tem algodão e vai ficar super bonito, tá? Ó, nós vamos subir três correntinhas. Vamos supor que aqui eu já fiz as 80 centímetros de largura aqui da minha peça. Eu subi três correntinhas. Na quarta correntinha, eu laço o fio e faço um ponto alto sobre cada uma dessas correntes, tá? Até o término das minhas correntes. Nós só vamos trabalhar o corpo em pontos altos, então é super fácil aí para você fazer essa peça. Trabalho então um ponto alto sobre cada ponto alto, indo e voltando nos 80 centímetros. Lembrando que você vai fazer esses 80 centímetros com o fio Barroco Decore Luxo. E aqui estou simbolizando os 80 centímetros, porque nós não temos os 80 centímetros aqui, tá? Mas também vamos usar para fazer as mangas o nosso Barroco Max Color, porque vai ficar também super bacana com o Barroco Decore Luxo. E aí, a gente vai trabalhando apenas em pontos altos, ó. E aí, eu terminei os 80 centímetros, todas as correntinhas, ó. Trabalhei um ponto alto sobre cada ponto das minhas correntinhas. Vamos virar o trabalho e subo três correntes para dar altura e trabalho novamente
um ponto alto sobre cada ponto da carreira de base, até chegar no final. Chegou no final, subo três correntinhas, subo novamente trabalhando um ponto alto sobre cada ponto, tá? E aí, o que que acontece? Eu já adiantei aqui um pedacinho feito com o barroco Decore Luxo, trabalhando 80 centímetros de pontos altos de largura, e nós vamos subir 30 centímetros, tá? Nós vamos trabalhar um ponto alto sobre cada ponto aqui nesses 80 centímetros de largura, até alcançarmos 30 centímetros de comprimento da nossa peça, tá bom? Feito isso, nós vamos começar a fazer as cavas, tá? Nós vamos marcar 20 centímetros de cada ponta. Eu vou pegar a minha fita métrica e nós vamos marcar 20 centímetros aqui deste lado, ó. Tá? Você meça aí na sua peça, 20 centímetros deste lado. Vou pegar o meu marcador e vou marcar aqui, ó. Vou virar do outro lado a peça. E nós vamos marcar também 20 centímetros. Essas duas partes que eu marquei os 20 centímetros vão ficar a parte da frente. Agora a gente não vai trabalhar mais indo e voltando as peças unidas. Nós vamos trabalhar as três partes separadamente. Eu vou começar com a parte das costas. Eu vou começar com o fio novamente, peludinho, por quê? Porque, ó, aqui está o marcador, tá? No próximo ponto, eu vou unir aqui o meu fio e vou usar a agulha 6. E nós vamos trabalhar apenas pontos altos, indo e voltando a mesma coisa, gente. Não vai ter segredo, então aqui eu acho que vai dar para vocês entenderem bem, ó. Nós vamos subir aqui, ó. Três correntinhas no próximo ponto, logo após aqui o do alfinete. E nós vamos trabalhar um ponto alto sobre cada ponto da carreira anterior, até nós chegarmos aqui no outro alfinetinho, ó. Um ponto antes do alfinete. Nós vamos trabalhar assim, indo e voltando, até completarmos 18 centímetros de altura, tá bom? Então, vamos trabalhar sempre sem fazer diminuições, apenas trabalhando um ponto alto sobre cada ponto, para a gente formar aqui as costas do nosso casaco, até ficarmos com 18 centímetros de altura, e nós já voltamos para fazer então as partes da frente, tá bom? Eu vou terminar aqui a minha parte das costas e já volto com vocês. Pronto, meninas, terminei toda a parte das costas, subi então os 18 centímetros. E agora nós vamos trabalhar as partes da frente que deixei à espera, tá? A mesma coisa que a gente vai fazer deste lado, nós vamos fazer do outro lado também, tá? Porque os lados são iguais. Aqui, gente, ó, eu vou explicar para vocês com a linha Max Color, que vai ficar mais fácil. Faz de conta que esse pedacinho aqui que eu tenho pontos altos seja essa carreira aqui, ó, tá? E aí eu vou começar a trabalhar a próxima carreira, tá bom? Então nós vamos trabalhar aqui, ó, do próximo ponto a partir do marcador até o último ponto aqui, ó, tá? Da lateral. Então aqui vamos supor que tenha um ponto alto sobre cada ponto. Aí a gente vai fazer até o final, a gente vai unir aqui o fio e vai fazer até o final um ponto alto novamente sobre cada ponto. Faz de conta que essa primeira carreira, logo após a união aqui, tá? A gente vai unir aqui o fio e vai seguir em pontos altos até o final, ó. Eu estou explicando aqui para ficar mais fácil para vocês verem, pois essa lã aqui, ó, é lisa e não tem pelinhos. Aí você faz aí com a linha peludinha. Porque aqui nessa parte da frente a gente vai ter algumas diminuições para ficar
como se fosse um V, um Vzinho ali na frente, né? Para não ficar tão reto a parte da frente. Então, a gente trabalha um ponto alto sobre cada ponto até chegar aqui no final, ó. Gente, por isso que eu tô tendo dificuldade, tô trabalhando com agulha 6, mas você trabalha. É, trabalha com agulha 6 porque você vai trabalhar com a peludinha. Era pra eu ter trocado aqui com a número 3,5, mas acabei esquecendo. Mas não tem problema, é só pra explicar pra vocês como é que vai diminuir aqui. Essa parte das costas, eu contei aqui, deu 7 carreiras de aumento, tá? Então, as partes da frente também darão 7 carreiras de aumento. Ó, cheguei aqui no último ponto. Aí a gente vai virar. E a gente vai pular esse primeiro ponto, vem pro segundo. Faz um ponto baixíssimo. E aí faço três correntinhas. E subo. E no próximo ponto alto, faço um ponto alto. A gente vai trabalhando um ponto alto sobre cada ponto. Até chegar no final. No final da carreira, eu subo os três pontos, venho trabalhando pontos altos sobre cada pontos altos, até o penúltimo ponto. O último eu não trabalho. Aí volto diminuindo um ponto novamente. A gente vai diminuir em todas as carreiras um ponto alto, tá? Até completarmos 7 carreiras, tá? No caso aqui a gente tem duas, porque essa aqui é como se fosse essa de base. Então, a cada carreira a gente vai deixar de trabalhar um ponto, tanto na ida quanto na volta. Só aqui que a gente vai trabalhar reto. Aqui deste lado, que seria aqui esse lado, tá? Nós vamos diminuir um ponto alto em cada carreira aqui dessa parte. E aqui a gente vai subir reto normalmente, tá bom? Então, vou fazer assim deste lado, do outro lado, e aí a gente já volta para unir essas partes do ombro e já fazer a manga. Pronto, meninas, terminei então de subir aqui, ó, as duas laterais do nosso casaco. Um eu já até, ó, já uni aqui a parte dos dois ombros, é só você colocar aqui, ó, a parte da frente certinho com a parte de trás e unir aqui em pontos que eu vou ensinar agora. Aqui eu já coloquei até um marcador, ó, pra unir a parte da frente com a parte de trás, tá, ó. Aí você vai colocar a peça do lado avesso, ó, pois nós vamos unir aqui, ó, a parte da frente com a parte de trás. Vamos pegar a nossa agulha de tapeçaria e vamos alinhavar as duas partes, tá? É bem simples e fácil. Você vai unir até o final uma parte com a outra. É só ir alinhavando, ó, pontinho com pontinho, pegando o ponto da frente com o ponto de trás. E aí já vai ficar pronto então essa parte aqui da nossa peça. Você pode usar as inúmeras cores que temos aí de barroco. Decore luxo, né? Tem preto, branco, que fica muito bacana também. Várias outras cores aí incríveis para você abusar da criatividade. Bom, a gente já chegou aqui até o final. E aí, a gente vai arrematar aqui então o fio, ó. Tá? Dá umas duas voltas aí para ficar bem firme. Você vai cortar este fio. Tá? Pode tirar o marcador. Quem não tiver o marcador, pode marcar com o próprio fio de outra cor para ficar bem aparente. E essa parte aqui então já está pronta no nosso casaco. Olha só que bacana, né? Aí o que que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai reservar o casaco. Vamos pegar o barroco Max Color. E vamos começar a trabalhar a nossa manga. A nossa manga, ela vai iniciar aqui com 20 centímetros. Eu vou usar aqui a agulha 3,5 milímetros.
Ou você faz 20 centímetros de largura aqui em correntinhas, ou você trabalha 25 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Fiz as 25 correntinhas. Agora vamos fazer mais quatro correntinhas. A contar da agulha, eu conto uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, nós iniciamos trabalhando um ponto alto sobre cada correntinha até chegar no final das correntinhas, onde iremos ficar então com 26 correntinhas, contando aqui com essas quatro que subimos. Eu vou terminar aqui de trabalhar um ponto alto sobre cada uma dessas correntes e já volto com vocês. Pronto, meninas, terminei então aqui, ó. Trabalhei um ponto alto sobre cada ponto e ficamos então com 26 pontos iniciais. A gente vai virar o trabalho, subo três correntinhas para dar altura e vamos trabalhar um ponto alto sobre cada um desses 26 pontos, onde também nesta carreira iremos ficar com 26 pontos, não vai ter aumento nenhum. Vamos trabalhar então um ponto alto sobre cada ponto e já voltamos. Pronto, meninas, terminamos então a segunda carreira, não fizemos nenhum aumento. Agora, a partir da terceira carreira, a cada uma carreira, na segunda, a gente vai fazer um aumento. Então, nós vamos começar fazendo o aumento nesta carreira. Eu subo as três correntinhas e ainda aqui no primeiro intervalinho, eu faço mais um ponto alto, tá? Fizemos aqui então um aumento. Agora, nós vamos trabalhar no restante dos pontos. Um ponto alto sobre cada ponto até chegarmos no final da nossa carreira, onde no final também iremos fazer um aumento, tá? Iremos colocar dois pontos altos aqui neste mesmo intervalinho do último ponto alto. Mas eu vou trabalhar até o final da carreira e vamos fazer o aumento desta carreira junto com vocês, tá bom? Pronto, meninas, voltamos então ainda na mesma carreira. Aqui no último ponto, ó, nós vamos fazer um ponto alto e mais um ponto alto fazendo o aumento, tá? Nós fizemos o aumento no início da nossa carreira, no final da nossa carreira também fizemos o aumento. Sempre assim, tá bom? Quando a gente faz no início, no final também a gente faz. Nessa próxima carreira, a gente vai virar o trabalho, subir três correntinhas e vamos trabalhar apenas um ponto alto sobre cada ponto, sem fazer aumento. Aí, terminei essa carreira, na próxima carreira, a gente faz o aumento. Depois, volto na outra carreira sem fazer aumentos. Assim, sucessivamente, até formarmos 46 centímetros de altura aqui trabalhada, tá? Então, a cada uma carreira, sem aumento, na próxima faço um aumento. Na próxima não faço aumento, na próxima faço um aumento. Tanto no início da carreira quanto no final, fazendo sempre alternando, tá bom? Uma carreira com aumento, outra sem aumento. Vamos fazer assim até completarmos 46 centímetros de altura e vamos fazer as duas mangas já para deixar separadas, tá bom? Fazendo as duas mangas, que eu já vou voltar com elas prontas para vocês, nós vamos voltar com o casaco antes, depois com as mangas prontas, para a última aplicação aqui, já finalizar a nossa peça. A gente vai pegar o mesmo barbante, o Max Color, a gente vai vir aqui na lateral, ó, da nossa peça, e vamos trabalhá-la toda em pontos baixos. Eu vou explicar para vocês aqui, ó. A gente vai fazer as mangas, tá? Mas antes de colocá-las, a gente vai pegar o nosso fio. Deixa eu chegar para cá essa parte. Ó, aqui é a parte da cava e aqui é a parte da frente, tá bom? A gente vai pegar aqui, ó, inserir o fio bem na lateral da nossa blusa, ó, que vai ficar na parte da frente, não aqui embaixo, aqui na lateral. E a gente vai trabalhar toda essa lateral em pontos baixos para dar um acabamento melhor à peça e fazer aí
uma composição melhor com a nossa manga, tá? A gente vai trabalhar indo e voltando do outro lado, passando ali pela cava do pescoço, ó. Faço duas correntinhas para dar altura e a gente vai trabalhando um ponto baixo aqui, ó, em cada ponto aqui na lateral do nosso trabalho, ó, só para dar um acabamento melhor na peça. Se quiser colocar botão, pode colocar um botão bacana de madeira, que eu acho que. Só que não coloca muito pertinho um ponto no outro para não ficar franzindo, tá? A intenção é que fique bem retinho aqui os nossos pontos. Aí a gente vai fazer essa volta toda de pontos baixos, tá? Indo e voltando, ó, a gente vem aqui na lateral, passa aqui pela volta do pescoço, só pontos baixos mesmo, ó, não tem segredo, ó, até chegar aqui do outro lado, tá bom? Quando cheguei aqui, a gente volta, vai até lá. Por umas quatro vezes a gente vai e volta fazendo pontos baixos sobre pontos baixos, para então dar um acabamento aqui então na nossa peça. Aqui na parte de baixo eu não vou fazer, tá? Só vou fazer nessa volta que eu expliquei para vocês. Então vou fazer aqui este acabamento, vou terminar as minhas mangas e aí eu volto para a gente montar as mangas e a nossa peça então já vai ficar finalizada, tá bom? Vou então terminar aqui as minhas voltas, as minhas mangas e já volto com vocês. Pronto, meninas, terminamos então toda a volta do nosso casaco em pontos baixos, tá? Se você quiser colocar botões, você pode colocar, tá bom? E aí eu já até preguei uma manga aqui, mas eu vou fazer a outra para vocês terem noção de como é que nós vamos colocar a manga, ó. A manga pronta, tá? As duas são do mesmo tamanho, do mesmo jeitinho. Aí você vai pegar aqui a cava do seu trabalho, você vai virar do lado avesso da peça, tá? Vamos usar os marcadores para ficar mais fácil. Vou dobrar a manga ao meio pelo lado avesso. E aí, a gente vai pegar também bem em cima do ombro aqui, ó. A gente vai marcar aqui, ó, bem retinho. E vamos pregar o meio com o meio, ó. O marcador, ele facilita bastante na hora da gente fazer a união. Aí, a outra parte eu vou colocar aqui embaixo, ó, bem na cava. Uma das partes, ó. Olha só, vai ficar bem certinho. E a outra parte aqui de trás também. Vou pregar com mais um só para ficar fácil aqui. Isso do lado avesso das duas peças, tá? Para quando a gente virar a peça, ela está aí com o acabamento certinho. Aí a gente vai começar a alinhavar a peça. A gente vai pegar a agulha de tapeçaria, tá? Com o fio barroco. E a gente vai começar a unir, ó, toda a volta. Eu vou começar aqui embaixo, porque eu vou dar a volta depois que eu chegar aqui novamente onde iniciei, aí eu já sigo fazendo a união aqui, ó, de toda a lateral da manga, para aproveitar aqui, tá? Para não ter tanta emenda na linha, tá? Eu vou dar um nó aqui, ó, para ficar mais firme e não soltar. E aí, a gente só vai alinhavar uma pecinha com a outra, ó. É bem simples. Olha só, você vai passando de um lado para o outro e vai puxando com calma aí, tá? Para ficar bem certinho, ó. Por toda a volta da manga, a gente vai fazer assim, ó, esse alinhavo. E aí, quando chegar embaixo da manga novamente, a gente continua unindo
a extensão da manga. Eu vou dar a volta aqui alinhavando até chegar aqui embaixo da manga onde eu iniciei o trabalho, e aí eu volto então para explicar para vocês como que a gente vai unir toda a extensão da nossa manga. Pronto, meninas, unimos as duas partes aqui toda a volta, ó. Agora a gente vai ter que fechar a nossa manga, tá? E aí é super fácil também. A gente vai unindo aqui, ó, toda a lateral, alinhavando da mesma forma, tá? Ó, procure deixar pontinha com pontinha para não ficar torta, ó, ponto com ponto, ó. E aí a gente vai prosseguindo até chegarmos no final da nossa manga. Ó, até chegar aqui, ó. Você vai fazer essa manga dessa forma e a outra também. E aí então já vai ficar pronto aí mais um trabalho. E ficou aí então esse casaco peludinho super fofo para você usar aí, porque você sabe que às vezes em várias partes do Brasil, não só no inverno, faz frio. Então a gente aproveita aí para usar o nosso casaco. Além de estar frio ainda, né? A gente pode usar em outras estações também, porque faz sempre um friozinho em certos estados no Brasil, né? Então vamos aproveitar essa aulinha e confeccionar aí o nosso casaco. Eu vou terminar aqui de unir as duas partes e volto com vocês para vocês verem então o resultado. Pronto, meninas, terminei então aqui de unir a manga e ficou pronto então o nosso casaco. Ficou super bacana, super diferente. E eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!